Você já reparou que em 90% dos comerciais de escovas e pastas de dente, existe sempre um médico mais velho andando para o lado com a mãozinha assim? Pois é, perceba, observe o mundo à sua volta, não seja indiferente ao ser humano que existe ao seu lado, seu vizinho, seu pai, sua mãe, seus empregados, seus patrões, seus conterrâneos, todos somos humanos e merecemos compartilhar as nossas derrotas, as nossas vitórias, o nosso suor, às vezes com muitos minerais do esforço, às vezes com poucos, mas que cheguemos em casa depois de uma boa jornada de trabalho, que tomemos o nosso banho rápido para não gastar tanta água. E olhemos no espelho e nós podemos dizer, mais um dia abençoado, graças a Deus, Senhor, se passou. E eu amo esse bicho chamado homem. Rapaz, e, mas que... Isso aí, pelo amor de Deus, vamos tá voltar certo, lá não, me bateu. Olha aí, estamos falando aqui nesses 15 minutos de quê? Não é? Do dentista. E a história da fadinha aqui, Kick in the Tooth? A fadinha que você deixa o seu dentinho que caiu embaixo do travesseirinho e o que, que ela faz? Ela busca o seu dentinho, leva e troca por dinheirinho. Que história bizarra, né, gente? Que fada é essa que anda com um saco cheio de dente e outro cheio de dinheiro? Que fada pervertida? Fada bandida, essa fada na Blitz. Senhora, o que que é isso? Porta capitalista! Que isso? Esse saco com dinheiro aqui não é nada, não. Plim! Ei, 50 reais pra você, deixa eu passar. A fada vai, não sei o que, pega o seu dente, troca por dinheiro. O que que é isso? Essa fada chega em casa. Agora eu vou ver os dentes das pessoas. Eles estão podres, eu guardo no meu congelador e eu suco de noite. Cumplicidade. Que fada é essa, meu irmão? Ah, rapaz, essas fadas não existem. Olha o aparelho é sacanagem. O aparelho prende o dente, você fica assim meio com brackets. E aí, beleza? Tem os aparelhos que, tipo assim, que pesam. Aí quando você tem a dentição arcada, um pouco incorreto, tem que usar aquele aparelho que é um monstro, assim, enorme atrás de você. É um capacete, né? E aí, muitas vezes, com esses brackets coloridos, você se torna uma pessoa estinha, mas assim, sabe, cara? Com apelido de sorriso de ferro, sorriso biônico, e vai para as vidas, você olha, fica um pedaço de brócolis grudado. É uma coisa horrível isso, hein? Ah, rapaz, não dá não, pelo amor de Deus, que coisa. Sabe por que, que o passarinho na gaiola é politicamente incorreto e o dente engaiolado, enjaulado? É um personagem esse, é um personagem hippie. Nós vamos desenjaular os dentes. Os dentes querem viver. Que sejam tortos, que sejam incorretos, amarelos, ressabiados, ou até, quem sabe, caninos, molares, incisivos. De novo. Ai, meu mas Deus que tenham vida, que tenham opinião e que possam mordiscar as nozes e verduras e carnes e tudo que lhe aprouver no seu paladar. Porque dente é vida. É vida, e vida é vida. Ah, você tá merecendo um kick in the teeth aí, hein? Kick in the crease. Olha aqui, gente, vamos terminar o programa de hoje, então, fazendo o famigerado funk da cadeira do dentista, tá certo? A câmera tá olhando a hora, viu que tá chegando a hora, e vamos chegando a hora do funk da cadeira do dentista. Sobe, inclina, desce, para. Agora abre a boca. Cadeira sobe e desce. Ai, meu Deus, que coisa louca. Cadeira tão gostosa, cadeira tão vadia. É, ela me cutuca e me dá muita alegria. Então sobe, desce, inclina devagar. Com essa cadeira, tu pode me operar. Tira um dente, mas ainda estou a sorrir. A cadeira é contente, tá com tudo e tá aí. O CD que tu puseste na sala de espera se acabou. E os clientes que tu tinha, agora eles vazou. Põe, desce, inclina, abre a boca, cospe um pouquinho. Eu boto a broca na tua boca, abre um pouquinho. Agora eu quero ver tu fazer esse canal. Eu vou abrir a boca pra você botar seu flúor. Agora eu quero ver você fazer esse canal. Eu vou abrir a boca pra você botar teu flúor. Ó, ó, assim ninguém aguenta. Ó, esse flúor é de menta. Ai, cospe no baldinho. Ai, ai, tem cárie? Mais um pouquinho. Diz pra mim qual que é. Rola, rola. Diz pra mim qual que é. Rola, rola.